Governo Timor-Leste a quarta semana né, ao lança a imunização nacional COVID-19. E o lançamento, né, líder órgão soberano Sira Nebe Saihanesan, Ema Dahuluk, simona vacinação AstraZeneca, Makanesan, primeiro-ministro Taur Matanruak, presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres, presidente do Tribunal Recurso Deolino dos Santos, o membro do governo Balung, no sedau que inclui presidente da República Francisco Guterres Luolo. Chefe governo Hateten, vacina AstraZeneca é importante para a Emahotu, a tua força imunidade e a Emaidei da Knissin, o dibele contra a Covid-19. Também, o governo prevê orçamento tocan tolun resing lima e orçamento retificativo, basosa aimoruk vacina AstraZeneca. Ohin loron special deptels. Da Timor e do mundo toma, uma vez que a vacina começa a falar e a fatia em todo o mundo, e Timor-Leste ou em Raul. Ele foi ainda que a lei é mais do que ser livre enquanto e ter outro cidadão livre dos Covid. E para livre dos Covid, dá-lhe ainda uma vacina. Timor-Leste define meta ainda. Que até o fim do ano 2021, bela vacina e ter cidadão ser outro. Mas bem, para vacina outro, é preciso ir à vacina. Primeira fase, tem 20, primeira remessa no Betó, na percentagem na Kiklio, e a 20% no sistema das Nações Unidas, União COVAX, providência para Timor. Naturalmente, Timor tem que ser. O governo de Timor tem que servir uma casa para retar 80%, né, para ela completa a ambição, né, metas, né, define a ambição, né, para retar vacinação até o fim do ano. Ao o pedido oficial do senhor primeiro-ministro da Austrália para apoio de Timor, e 80%. Né? Mas há uma sala pedido ida para o primeiro-ministro da China, para que apoie Timor e o desafio. Né? Além de né, o governo e orçamento ratificativo, está aos 35 milhões de dólares americanos da vacina. Vacina AstraZeneca por Centro Anulo Nebe, dadau ne iha seifo vacina dahuluk ba pessoal serviço linha frente sira, anesan profesional saúde, PNI Teli, FFD Teli, bombeiros, proteção civil, serviço aeroporto, no pessoal linha frente sira seluk. Mas que Timor-Leste se dau que laboratório específico, atual o teste ba vacina ne, mai be pré-qualificação husi OMS. A tudo, vacina AstraZeneca tuirduni estandarização saúde mundial nian. Vacina AstraZeneca ne apoio husi facilidade COVAX no cooperação entre Organização Mundial Saúde, OMS, Iniciativa Global ka Gavi, ho UNICEF, ho nia doses ruanur resinghat ba etapa dahuluk nian, toiha Timor-Leste ia segunda semana ne. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.